E aí galera, tudo bem com vocês? Pessoal, mais um vídeo aqui no canal nerd de Android. E no vídeo de hoje a gente vai demonstrar como você aumentar o tamanho da fonte aí do seu Samsung A02S, ok? Então vamos lá para o procedimento. Primeira coisa a se fazer, galera, você vem aqui em configurações, ó, dá um clique em configurações. Chegando nessa tela, você vai clicar em visor, essa opção aqui, ó, visor, deu um clique. Pronto, chegou aqui, galera. Vai ter essa opção, ó. Tamanho da fonte, tamanho e estilo da fonte, certo? Você dá um clique e olha aí, ó. Aqui você vai alterar do jeito que você quiser. Como no nosso a gente quer aumentar o tamanho da, da fonte, né? A gente vem aqui, ó, vem puxando para a direita, ó. Olha aí o tamanhozão que ficou, beleza, galera? Ó, enorme, né? Então essa é a opção, galera. Se você quer aumentar o tamanho da fonte aí do seu dispositivo, ok, ó, ficou tudo grande, ó, como você estão tá vendo, ó. certo? Então esse era o vídeo de hoje. Espero ter ajudado vocês. Se você gostou, curte, compartilha, se inscreve no canal para dar aquela força e valeu, fui.